Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao meu canal, aqui é Glantine e hoje eu vou trazer aqui para vocês uma faucet de Litecoin que vocês vão gostar muito, vocês vão poder juntar Litecoin assim muito rápido. Agora, vocês também vão ter que ser rápidos, viu? Porque a faucet está reduzindo o valor de Litecoin para você pegar, né, de litoches. Então é bom a gente aproveitar enquanto ela ainda está ativa. Olhe, se você é novo no canal, inscreva-se e ative o sininho de notificação. Assim você não perde nenhum conteúdo e consegue ganhar aí, no conforto da sua casa, os nossas criptomoedas e dinheiro e tudo mais que eu possa passar aqui para vocês. Também deixe seu like e comente aí no canal se você conseguiu entrar aqui e sacar os seus litoches. Gente, olha só, o Litecoin, pelo menos é uma moeda que ela se mantém estável, né? O básico dela é ficar aí seus 300 e poucos reais, que é o que ela tem. As variações às vezes chega a 400, mas no básico é uma moeda dos seus 300 e poucos reais mesmo. Então, é uma estabilidade boa, né? Dá para você juntar bastante, né? Com essa plataforma aí, se você tiver paciência, você consegue. Então, vamos lá para o vídeo e eu vou mostrar aqui para vocês como a gente pode ganhar. Essa faucet aqui é muito fácil de vocês trabalharem e conseguirem juntar litoches, viu? Vocês vão ver aqui, vão fazer o cadastro de vocês, colocar e-mail e a senha. E aí vocês têm que confirmar o e-mail de vocês lá que eles mandam, senão vocês não conseguem coletar a recompensa, ok? Chegando aqui, vocês vão clicar nessas três barrinhas e é Click and Earn, ok? E aqui vai abrir essa página para vocês e é sempre assim, ó, coletar a recompensa. E vocês só vão fazer isso, tá? Por que que eu falo para vocês fazerem logo? Porque bots, tudo depois some. Eu não sei até quando essa plataforma vai ficar ativa. Ontem ela estava dando a recompensa de 7 litoches, entendeu? Hoje já caiu para 5. Amanhã não sei se ela vai manter esses 5, se ela vai reduzir, se ela vai parar. Então ela deve trabalhar até quanto ela deve estar queimando aí o estoque de litoches que ela tem de Litecoin, e a gente tem que aproveitar essa atividade para poder fazer, né, juntar o máximo que puder e transferir para a Wallet, ok? Outra coisa, não fiquem acumulando não, viu? Pegou o mínimo, que aqui é de 100, pelo menos era ontem, vou até confirmar aqui, se não tem esses 100 litoches, chegou lá no mínimo, faça logo sua withdraw, tá? E é sem custo nenhum, ela não cobra para fazer essa withdrawal. Eu já fiz 2 vezes ontem e pagou assim na hora. Eu achei bem legal, bem justa, achei bem interessante, então dá para juntar bastante aí. E é isso, dica, pegou aqui, já pega logo. Todas as plataformas, elas estão reduzindo, vocês estão vendo aí as indicações que eu dei, todas elas já estão reduzindo o número de litoches e satoshis para você pegar. A Betfury também foi uma, ela começou com 75, passou para 25, agora está em 10. Não sei se ela vai conseguir manter esses 10, se ela vai reduzir mais, se ela vai tirar. Então, gente, tudo é oportunidade. Vocês têm que agarrar a oportunidade que está aí e seguir. Bom, vou parar aqui para vocês verem. Volta lá nos 3 tracinhos e vocês têm aqui o dashboard, certo? Volta lá. E vocês, aqui vai ter para vocês, aqui nesse campo Withdraw, o meu aqui já está com, eu já coloquei a minha wallet. Vocês vão colocar aqui o Withdraw, vocês vão copiar o endereço de vocês de Litecoin lá da Faucet Pay. Ela só paga na Faucet Pay, ok? Ó, já aumentou ó, o mínimo de withdrawal. Ontem era 100, hoje já passou para 250. Tá vendo? Tudo isso vai com relação ao mercado, como está o mercado, né? Como é que está a pesquisa, o dinheiro está subindo, o Bitcoin está subindo, então eles vão colocando mais dificuldade para a gente sacar. Então quem for mais rápido consegue mais fácil, digamos assim. Então vamos lá, eu estou com 1.270, eu já vou pedir meu withdrawal aqui, clicar e já foi, ok? Já foi enviado e eu vou confirmar aqui com vocês esse envio.
E já está aqui, pessoal, olha lá, Puriclick já enviou 1.270 litoches como eu peguei. Deixa eu ver aqui a outra, que eu peguei aqui também, as outras, né, que eu fiz. Deixa eu ver se vão aparecer aqui. Esses autofaucets são ótimos, né, que eu dei a dica aqui para vocês, ó, o Tether. Então vem super rapidinho. É uma boa para vocês pegarem. Já reduziu também o número. Vocês puderam perceber aí, quem está fazendo direitinho já viu que reduziu. Então, tudo é o que eu estou falando com vocês. Vocês têm que aproveitar a oportunidade. Quanto mais você demora, menos você pega, mais difícil para fazer o saque, né? E também corre o risco de chegar e a plataforma ter parado, tá sem fundo, parar, não vai conseguir fazer saque. Aí vai falar, poxa, você me deu um negócio errado. Não, você também demorou, não entrou, pegou depois, muito tempo. Aqui, ó, a Puriclick, ó, 2.170, ó, eu peguei o outro, certo? Então, gente, a plataforma tá pagando, aproveita enquanto ela tá aí ativa, enquanto tá aí, passou para 5, né? 5 litoches, corre e aproveita antes que ela pare e antes que aumente mais, né, essa dificuldade para fazer os saques. Tá bom, gente? Olha, espero que esse vídeo tenha feito a diferença aí para você. Compartilhe o vídeo com seus amigos para todo mundo poder ganhar e aproveitar aí essa plataforma que está disponível para você pegar. É um dinheiro que está aí. É bom a gente usar, dispor, né, do nosso tempo para isso. E eu encontro vocês no próximo vídeo. Até a próxima, galera. Valeu!